Aldenice teve falta de oxigenação no cérebro quando nasceu. Hoje, aos 41 anos, dança e se diverte graças aos tratamentos que recebeu através da instituição. Ela é uma pessoa que chama a atenção de muita gente e o pessoal vê a desenvoltura dela. Eu me sinto feliz, orgulhosa, porque eu ajudo e procuro ajudar mais ela para poder se desenvolver mais. É de suma importância a gente trabalhar essa autoestima, né, fazer um resgate social, incluir essas crianças como um todo, como cidadãos de direitos que eles têm, e parabenizar a Associação Atlética da Bahia, que está abrindo as suas portas para que a gente possa fazer, de fato, essa inclusão social. Rian tem 18 anos e mostra que gosta mesmo de um arrasta-pé. Você gosta de dançar também? Você gosta de dançar? Eu gosto. Você dança comigo? Quero. Não importa a idade, não importa o tipo de deficiência. Quando a música começa a tocar, todos querem fazer parte da festa. Mostram que aqui não existe espaço para o preconceito. Eu acho que as crianças que têm problema têm que ser tratadas do mesmo jeito que a gente não tem problema. Tem que ser a mesma coisa, do mesmo jeito. É verdade, afinal de contas, todos nós somos iguais, não é isso? Estamos aqui nessa festa maravilhosa no Cama Forró 2013. Daqui a pouco, o cantor e compositor Adelmário Coelho, que já está completando 19 anos de carreira e está com um trabalho maravilhoso, promete agitar aqui o público no Cama Forró, que começa a encher esse espaço. E eu quero saber do meu amigo Matheus Ramos, que está dançando, Matheus. Você está demais, hein? Totalmente no clima, Ana Paula. Eu quero que você venha dançar essa quadrilha comigo aqui, minha filha. Você é uma verdadeira pé de valsa. A gente continua aqui no Carramachão, esse espaço maravilhoso e democrático, onde todo mundo brinca, onde todo mundo se diverte. E quando eu falo, Ana Paula, que essa é a verdadeira festa popular da Bahia e do Brasil, é porque os mais de 300 municípios, durante os festejos juninos, realizam seus eventos, fazem a sua festa e é de graça para o povo da Bahia, seja pobre, seja rico, com dinheiro, sem dinheiro, todo mundo brinca, todo mundo se diverte ao som das atrações, ao som das bandas que fazem esta verdadeira festa e principalmente também as iguarias, enfim, se não tiver atração, se não tiver banda no seu município, não importa, tem uma fogueira, tem um quentão, tem um licor, tem um trio de forrozeiro que com certeza vai fazer a festa para você. Nesse momento aqui, acabou de se apresentar a quadrilha Vem Que Tem de Simões Filho, onde a gente aproveita para mandar um beijo carinhoso também para Simões Filho, todo mundo de Simões Filho acompanhando o Ao Pé da Fogueira 2013. A rapaziada continua todo mundo aqui, ó, esperando a próxima apresentação, a próxima quadrilha a entrar ao vivo. Você vem cá falar com a gente ao vivo aqui no Ao Pé da Fogueira. Veio curtir aqui o Cama Forró, você é de onde? Eu sou de Asdávila. Pertinho aqui, de Camaçaria. Chegou agora, o que é que tá achando da festa? Acabei de chegar, tô adorando, tô achando tudo lindo. É o primeiro ano que passa o São João aqui? E tá muito bom. Tá ótimo. E o que é que tá achando das quadrilhas aqui, da apresentação? O nível. Muito bom. O único que eu gostei mais foi o primeiro que tinha uma coroa e toda se sacudindo. E você é boa também no forró? Mais ou menos. Dança um forrozinho pra gente aí, faz o passinho. Quando não tem som, a gente faz o som na boca mesmo, Ana Paula. É com você, Paulinha. Valeu, Matheus. O clima eu sei que vai continuar até amanhecer, se deixar, não é verdade? Mas agora ele vai entrar no palco. Uma das atrações mais esperadas aqui do Cama Forró 2013, para você curtir na sua casa, para você sentir a energia desse grande forrozeiro que esse ano completa 19 anos de carreira. Ele que veio de Curaçá, esse grande interiorano. Mas daqui a pouquinho eu vou chamar ele, porque eu quero saber do nosso querido Gabriel como é que está o clima em São Francisco do Conde, Gabriel. Por aqui, Aninha, quem se apresenta é uma soteropolitana, a rainha do arrocha. Nara Costa já subiu no palco e coloca a galera aqui pra arrochar. Vamos acompanhar um pouquinho da apresentação da cantora Nara Costa.
coração a nossa querida prefeita Risa Valentino, ao vice Evandro e a todos, né, que organizaram essa festa que tá tão linda, tão gostosa. Tem homem aqui hoje? E mulher? Viu, Sônia? O povo por aqui tá aprendendo, bastante gente de Salvador vindo aqui pro interior a aprender a dançar um forrozinho e uma rocha. Mas e aí, Camaçari, como é que tá a situação, Aninha? Aqui em Camaçari, a expectativa agora é da presença do cantor e compositor Adelmário Coelho, terceira atração aqui do Cama Forró 2013. Adelmário, que também este ano está muito feliz porque fez uma carreira, uma turnê internacional, está com um CD intitulado em homenagem ao Luiz Gonzaga. Então, a gente vai esperar agora um repertório maravilhoso ao grande rei do Baião. Mais de 20 mil pessoas parece que já se encontram aqui no Cama Forró. Essa é a expectativa dessa festa que provavelmente até o amanhecer vai ter muita atração aqui, porque além do palco principal, temos 2 outros espaços aqui na festa. Tem o Coreto e tem também o Carramanchão, que é onde a festa está acontecendo. Só que eu quero voltar para São Francisco do Conde para saber como está a agitação aí em São Francisco, Gabriel. Olha, não, o clima por aqui já é de bastante romance, viu? A gente sabe que São João é aquela época propícia pro namoro, o chameguinho, todo mundo dançando junto. E quem dita o clima por aqui é a cantora Nara Costa. Vamos acompanhar um pouquinho mais desse arrocha da rainha do ritmo aqui na Bahia. Esse corpo quente, misturando a gente pra ser diferente. O ato de amar, eu te precisar. Para os meus segredos, onde os nossos erros serão perdoados na hora de amar. Eu sei.
aí, você de casa arrochou, aqui sabe que a transmissão da Record Bahia é internacional, através do nosso portal Itapuã Online. E quem acompanha a festa aqui em São Francisco do Conde, basta seguir as redes sociais aí com a hashtag Arraiado Chico. Agora eu quero saber, Aninha, pra não perder o trocadilho, essa realmente é a Bahia que a gente gosta ao pé da fogueira, né não? Valeu, Gabriel. É a festa do interior. Continua aqui no Cama Forró. Agora sim, a terceira grande atração da festa. Adelmário Coelho, pra você. Venha cair no meu braço, deixe quem quiser que fale, deixe o povo falar. Vem, amor. Vem fazendo em mim brinquedo, seu pedaço de chameiro, sopa da sua colher. Eu quero ter você tão bonitinha, cheirosinha, gostosinha para ser minha mulher. Eu quero ter você tão bonitinha, cheirosinha, gostosinha para ser minha mulher. Eu quero ter você, eu quero te amar, fica louco de prazer, eu quero te adorar. Até o dia clarear. Vem, amor. Venha cair nos meus braços, deixe quem quiser que fale, deixe o povo falar. Vem, amor. Vem fazendo em mim brinquedo, seu pedaço de chameiro, seu botar sua colher. Eu quero ter você tão bonitinha, cheirosinha, dengozinha para ser minha mulher. Eu quero ter você tão bonitinha, cheirosinha, dengozinha para ser minha mulher. Eu quero ter você, eu quero te amar, fica louco de prazer, eu quero te adorar.